A UEMANET. Faz 25 anos. E eu faço parte dessa história. Meu nome é Francisco de Assis Gonçalves Andrade. Sou conhecido como Professor Mano e tenho 45 anos. Eu sou piauiense, vim do Piauí para cá em 1995, na época com apenas 17 anos. Eu sou a Kelly Maria, do município de Humberto de Campos, polo de Humberto de Campos. Eu sou a Maria Emília, sou concursada hoje por conta da UEMANET. Vou contar um pouquinho da minha história em AD. Quando eu entrei na UEMANET, eu era recém-casada. Logo depois, eu engravidei, sendo que nesse percurso todo, meu marido e eu, nós éramos desempregados. Eu, como eu já tinha um outro curso, que era Letras Português, mas não tinha concurso na área. Ao chegar aqui no Maranhão, no final do ano de 95, eu fui convidado para trabalhar numa escola, que no primeiro momento eu não aceitei, pelo fato de não ter formação. Então voltei a fazer, passei a estudar aqui na cidade de Alto Alegre, que na época era 12 quilômetros lá da comunidade que eu morava. Vinha para cá aos finais de semana para estudar, e foi onde eu tive contato com a UEMA e eu ingressei aqui no curso nesse período. Começou ainda com o NEAD, né, em 2005. Eu fiz para a licenciatura das séries iniciais. Aí depois a UEMA ofereceu a complementação em pedagogia, né? Eu fiz, quando chamaram para fazer, eu já estava fazendo filosofia. Foi aí, nessa época, ainda podia fazer dois cursos. Foi aí que veio a complicação para mim, a dificuldade. Como eu disse, né? Eu e meu marido, nós éramos desempregados, eu dependia da escola particular que eu trabalhava na minha cidade. Meu marido também é um bico, alguma coisa que aparecia, e muitas vezes, quando eu ia para lá, como eu moro numa cidade perto de Teresina e tem uma ponte para chegar até Timon, eu tinha que muitas vezes escolher entre comer. Eu tinha que escolher entre comer e como é que eu digo? E pagar um coletivo, porque eu estava grávida já. Então, assim, foi muito, muito difícil. E às vezes, como a ponte era perigosa, né, muito perigoso esse percurso, a gente tinha medo de ser assaltado. Muitos colegas meus que moravam em Teresina se juntavam comigo e com meu marido, e a gente ia caminhando a pé, atravessava a ponte para poder chegar lá. Durante o curso, eu tive muita dificuldade em relação ao deslocamento, transporte, as estradas que eram ruins, local para alimentação. Aqui no polo em Alto Alegre, em Bacabal, quando eu ia, a questão do acesso à tecnologia. Naquele período até o orelhão era difícil nas ruas. Você não tinha ainda acesso a celular, computador. Você tinha que apostilar, era caro. Às vezes, num dos povoados que eu morava, que eu morei, tinha energia mais ou menos uns 400, 500 metros de casa. Às vezes eu ia muitas vezes estudar à noite lá embaixo do poste. Antes de terminar a licenciatura das séries iniciais, eu engravidei, tive meu filho, e aí aqui nós contávamos com pouquíssimos recursos, até de pesquisas. Não tinha internet, depois começou, mas ainda de forma muito precária. E aí eu tinha que me dividir, a minha maior dificuldade foi essa, entre o trabalho, a família, a igreja, e eu tinha que fazer isso tudo. E ao mesmo tempo eu tinha terminado, estava fazendo pós-graduação também, final de semana. Na época a internet, o Wi-Fi não era tão fácil, e muitas vezes eu tinha dificuldade de enviar uma tarefa, de fazer uma tarefa, porque eu também não tinha computador. Na época que eu concluí o curso de pedagogia e que eu fiz um concurso, o meu pai faleceu. Foi um momento assim muito difícil para mim, porque
Eu tinha perdido uma pessoa que eu amo bastante na minha vida, que é meu pai. Mas, como eu disse, a UEMA, ela é uma mãe. Ela me acolheu, ela me ajudou. Eu sou muito grata. A palavra, sempre que eu resumo a minha história, é a gratidão. Teve um período que eu passei por um problema de saúde também, que foi complicado. Fui fazer a cirurgia e coincidiu com os dois estágios. Mas deu tudo certo. Eu fiz os dois estágios ao mesmo tempo. Filosofia e pedagogia. E eu só não consegui defender a monografia, porque na semana o meu marido adoeceu. Ficou internado e aquela história, eu não tive como vir apresentar a minha monografia. Eu fui apresentar com os alunos que tinham pendências e eu não gostaria de ter ficado com os alunos que tinham pendências, porque eu sempre primei por fazer minhas atividades em dia. A colação de grau foi em São Luís, em dois momentos diferentes. Um lá nos, acho que foi nos Correios, e o de filosofia foi lá no Sebrae, que também nesse dia não estava legal, porque eu tinha feito uma biópsia da mama e ainda estava muito dolorido, né? E eu lembro que eu fiquei descalça. Eu lembro que a minha mama estava doendo. E eu tinha que ir, né? Porque eu já tinha perdido uma, se eu não fosse na outra. E eu fiquei lá no final. E ainda bem que era a beca, eu não precisei vestir uma roupa simples, né? E tirei o chinelo. Tinha que fazer 28 quilômetros para ir ao polo e voltar para casa. E muitas vezes essa volta já era durante a noite, usando lanterna de pilha, estradas ruins. Molhei muitas vezes meus livros. Chuva, pegava chuva, às vezes caía na estrada, aconteceu muitas vezes, você cair, derrapa, molha a mochila, molha a roupa, mas eu segui em frente. Um professor que era formado em matemática disse assim para mim: ah, Kélia, vocês que têm só o magistério, não tem chance nenhuma, porque na hora que, mesmo que vocês passem, quando vierem os títulos, vocês vão cair. Aí eu levantei e disse para ele: pois eu, nem que seja a última vaga do concurso, vai ser minha, porque eu estou estudando. Quantas vezes eu não ouvi alguém dizer assim, quando eu dizia, a minha meta é passar em concurso. Quantas vezes eu ouvi dizer, passa não. Pessoa de zona rural, filho de pobre, essas coisas não passam em concurso, passa. E eu provei que eu passo. Eu brincava com as meninas que trabalhavam na minha escola. Olha, aqui tinha 33 vagas para professor de séries iniciais. Eu dizia para as meninas, conta 32, porque uma é minha. E eu passei, eu fiquei na colocação de número 24 no meu último concurso. Eu sempre gosto de dizer que a UEMANET é uma mãe para mim. Foi uma mãe para mim, porque uma mãe é que ajuda, que acolhe, que dá esse presente. Quando eu cheguei aqui no Maranhão, eu não tinha perspectiva de vida. Eu não sabia o que eu ia ser como profissional. Eu não sabia o que eu ia ser como pessoa. Eu costumo sempre dizer para os meninos novos que estão estudando hoje que oportunidade todo mundo tem. Não falta oportunidade para as pessoas. O que falta, na verdade, é força de vontade. Quer dizer, você querer. Quando você quer, você consegue. Dizer para a UEMA que ela faz parte da minha vida. Por tudo, por todo o aprendizado, pela oportunidade. Eu só queria resumir a minha fala com o nome gratidão. Agradeço e devo muito à UEMA por tudo que eu aprendi. Agradecer à universidade pelos seus 25 anos, por ela existir, a universidade existir, por ela nos proporcionar essa oportunidade. Quero só parabenizar a UEMA pelos 25 anos aí do UEMANET e agradecer aos tutores, às pessoas envolvidas no curso, na época, que me possibilitaram estar aqui hoje.